O que acontece muitas vezes é o entendimento errado que as pessoas têm de exatamente buscarem um caminho fácil, uma coisa fácil na vida, um dinheiro fácil, uma amarração amorosa e etc, né? E acham que satanismo é isso. Então a pessoa acha que basta fazer um pacto, não precisa fazer mais nada. Isso aí já resolve a vida dela de uma vez. Então não é assim. Deus nenhum, pacto nenhum, vai agir sozinho na vida de ninguém. Se a pessoa não faz a parte dela. Então aqui, nós ensinamos a pessoa a caminhar, mostramos o caminho. Evidentemente, dentro do que seguimos e praticamos, dentro da nossa doutrina, da nossa filosofia, dentro do que Satã nos ensina. E eu sempre digo a vocês que há muitos caminhos que levam a Satã. O nosso não é o único. E é sempre bom lembrar que eu nunca disse o que o Nazareno falou. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai se não for mim. Eu jamais diria isso. Ninguém vai ao meu Pai se não for por mim, de forma nenhuma. Só tem um Deus. E cabe a Ele aceitar ou não, conduzir ou não a vida de cada um. Então a pessoa não precisa ser satanista real, para mais seria Satã. Evidentemente que não. Mas para ser satanista real, tem que ser satanista real. Tem que se adequar ao que ensinamos, ao que praticamos, ao que seguimos. Esse é o nosso caminho. Então, se a pessoa quer seguir a Satã por outros caminhos, é entre ela e Satã. Agora, se for no nosso caminho, aí entre nós. Então, a pessoa segue do jeito que a gente ensina ou não segue. É simples assim. Você acredita e segue ou sai.